A central de atendimento ao cidadão estava bem movimentada na manhã desta terça-feira. Muita gente aproveitando o último dia para pagar o IPTU total à vista com desconto de 20%. A gente começou a guardar dinheiro para pagar à vista, para não ficar 12 meses, né? Senão todo mês você tem que estar pagando. Todo mês você tem que vir pagar, então você já quita logo e fica fora da dívida, né? E aí o IPTU caiu para quanto à vista? Deu R$400 de desconto. Vale a pena. Vale a pena. Vale a pena você pagar com a vista. Hoje também é o prazo para o pagamento da primeira parcela para quem deseja dividir o IPTU em 12 vezes. Está um pouco difícil, né? O momento que nós estamos vivendo no país, né? Então nós temos que parcelar, né? Antes parcelar do que não parcelar e não pagar nada. Aí fica mais complicado, né? Então vamos parcelar as dívidas aí, né? A expectativa da prefeitura é arrecadar este ano 630 milhões de reais com o IPTU, sendo que metade desse valor, 315 milhões, deve ser pago à vista. Quem paga o IPTU em dia concorre a prêmios. Três sorteios durante o ano, onde nós sortearemos 3 automóveis, 3 motocicletas, 9 aparelhos de ar-condicionado e 9 televisores. Isso durante esses 3 sorteios realizados durante este ano, com aquele cupomzinho que vem junto do carnê do IPTU. E quem paga em dia por 4 anos consecutivos tem mais um benefício. A cada 4 anos, ele pagando em dia o seu carnê, ele tem mais 10% de desconto, que é o bônus que nós concedemos. No 5º ano, ele usufrui desses exercícios, que ele foi um bom pagador. A central de atendimento ao cidadão funciona hoje até 5 da tarde.